Thank you.
Começando, estamos de volta com mais um Thiago News e hoje temos dois convidados mais que especiais aqui para a nossa mesa de hoje, que são Lana Negrini, a nossa primeira convidada. Oiê! E Alan João! Bate pra... Alan já tá em casa aqui, né? Já, quinta vez novo, que véio, tá aqui. De novo. O Alan já tá apresentando com a gente. Hoje, inclusive, vai apresentar com a gente. Hoje, né? Eu sou entrevistador. É, co-host. Co-host. Inclusive, a chinesa não vem? A chinesa não chegou ainda, né? Cadê você, Vamos ter Jet? Que tocar nós por aqui, porque a chinesa, sem compromisso com o trabalho, eu gostaria não, de tá dizer. Tá vendo? Né? Tô falando, já te avisei. Que era pra ter, o combinado é a gente chegar aqui 6h30. Que horas são, João? 7h12, paizão. 7h12. 42 minutos atrasado? Se fosse 10 minutos, eu entenderia, Lana Negrini. Agora, 42? 42, mas tá tudo bem, né? Jess. Eu te perdoo. Eu perdoo, Jess. Eu perdoo. Eu não. Mas eu perdoo. Uma palhaçada, eu achei. Uma palhaçada. Enquanto ela não chega, vamos ler um pouquinho do chat. Vamos, já abri aqui, ó. Pra descontrair. Então calma aí, vamos dar um 10 pra galera conseguir mandar. Porque, mano, fechou. Aqui só tá todo mundo falando. Vai mandando no chat aí, gente, enquanto isso que a gente vai lendo. Enquanto a Jess não chega. Deixa. Ela falou que tá chegando. Vamos ver se é verdade, né? Vocês botam fé? A Ana é tão perfeita. Obrigada, Tauane Soares. Ela mandou dizer que tá chegando. Jess tá chegando. Oi, ela falou isso há meia hora atrás também. É. Faz meia hora que ela tá chegando. A meia hora atrás ela falou que ela tava meia hora, 25 minutos. Faz é porque isso? A Jess, na verdade, tava num evento, né? É. Tava num evento. Mas não dá pra marcar nada com a Jess. Tipo assim, você tem que marcar uma hora antes. Sabe o que eu faço? Às vezes, quando a gente vai sair pra algum lugar, a gente põe uma parada, né? Mano, eu tô tipo... Eu nem saí de casa, eu falo, desce. Sim. Tô chegando. Já pode descer. Pode descer. Tá, tô aqui na portaria. E ainda assim ela desce depois. Tô aqui na portaria, já pode descer. E ainda assim ela consegue atrasar. É um negócio tipo, mano, eu juro, é um absurdo. Manda beijo para Alane. Alan João. Alane, beijo. Será ela que é ela? Ela falou no Insta que tá chegando. Vamos ver. Ó, eu ouvi uma Vamos porta, ver. Eu também ouvi uma porta. Será que é Jessie Chen? Beijo pra Lodo então, Dreams. Um beijo pra Lodo Dreams. Tô procurando as perguntas, mas não tem, tipo... Chega, Jessie. A minha aniversário. Podem me falar parabéns? Parabéns, Beatriz. Ah, não. Falam que falar feliz aniversário adiantado da Azar. Então, finge que a gente tá falando isso amanhã mesmo. Parabéns pra você. É, metade de um parabéns. Senão vai te dar azar. Alan, você já foi chifrudo? Não. Comente sobre. Não que eu saiba, né? Eu acho que não. Não que ele saiba. Não, jamais. Chifrudo é muito bom. Já foi chifrudo? Já foi chifrudo? Já foi corno? Nunca. Eu acho. Manda beijo pra Manu. Um beijo pra Manu. Beijo, Manu. Manda beijo pra Lívia, Couto. Beijo, Lívia! Não vi. Beijo, Lívia. Como foi gravar o clipe? Maneiro? Maneiro, mas eu fiquei, tipo, muito pouco, mano. Eu gravei uma cena e tive que ir embora. Você saiu antes, né? Quanto tempo vocês ficaram? Mano. Eu fiquei, tipo, uma hora, eu acho. É que a gente tava... A gente tava no hotel antes. Aí depois do hotel a gente Nossa, foi pra onde foi gravar. Então a gente ficou muito tempo. A gente ficou muito tempo junto, só que... Gravou por pouco tempo, entendeu? Ah, entendi. Comemos bastante bala, bastante chocolate. Muito, muito. Mas foi da hora. Foi muito legal. Foi muito louco. Ele é Mano, o é muito ele fofo, é muito legal. É. Ele é fofão. Tipo, a produção dele falou assim... Nossa, que voz feia que eu tô. Ele é bem tímido. Se vocês não falarem com ele, ele não vai falar com vocês. Aí a gente, tipo... Se ele é tímido, eu também sou tímido. Aí a gente vai ficar, tipo... Mas ficou isso. Tipo, aí a gente chegou, aí ele olhou pra gente, ele fez, tipo... Deu um tchauzinho, assim, deu um oi. Aí a produção dele, tipo, chamou ele pra dar um oi pra gente. Ele chegou assim, ele, oi, tudo bem, prazer, tá? Mas ele é super legal, ele é muito legal mesmo. Ele é muito legal. Eu não sabia que ele é muito ele da minha idade. É, ele é novão, mano. Ele tem 17 anos, velho. Ele tem 17 anos. Ele tem a minha Não sei se ele saiu, né? Eu fiquei indignado, eu achei que ele fosse mais velho. Eu ainda não cheguei a ver o clipe, mano. As únicas partes que eu vi foi, eu vi um corte seu, que tá você e ele dançando, vi um da Manu também. Mano, a Manu apareceu muito. Eu apareci mais do que eu achei que eu ia aparecer. Sabe que eu fiquei com muito medo de virar meme, mano? Ai, de verdade, eu não assisti o vídeo que eu vi no TikTok. Eu assisti. Tipo assim, eu fiquei com medo de ler os comentários e virar meme. Eu assisti todos, passou um monte, hypou muito isso. Porque passou um monte da minha For You. Você viu da Camilinha? Vi da Camilinha. Mano, eu achei da hora. Muito Mas foi muito legal. Ele chamou um por um ali, pra dançar com ele. Chamou, não, tipo, a produção dele chegou e falou assim, olha... Cada um vai ser um número, tipo, olha, você é o número 1, você é o 2, você é o 3, você é o 4, não, não. Então, tipo, foi o 1, depois, assim que ele sair, tem que entrar a pessoa que era o número 2. Aí eu era o número 9, e eu tava, meu Deus, eu tô morrendo de vergonha. Eu fui o 1.
Ah, você é o primeiro. É, porque ele tinha que ir embora também, né? Eu era o 9. Aí eu tava, meu Deus, eu morri de vergonha. Aí tinha uma outra menina que, tipo, ela se escondeu pra mulher não dar, tipo, um número pra ela. Ela, vamos juntas. Eu falei, isso, vamos juntas, porque aí a gente vai ter menos vergonha. Porque, mano, eu sozinha ia travar. Porque era, tipo, era eu, o Arana e o cara que canta música com ele, esqueci o nome. O outro, enfim, o outro cara que também participa da música. Aí, ia ser eu lá no meio e eles dois, eu, tipo... Suando. Não. Aí eu fui com uma outra menina. Eu esqueci o nome dela, mas ela era super legal. Mano, bonita. É porque a gente dançou com outros mascarados, tá ligado? Uhum. Os mascarados dançam muito. É, os dançarinos dele é absurdo. Tipo, é absurdo, mano. Tipo assim, não dá vontade de dançar, cara, mano. Cara, é sincronizado, não. Parece que é a mesma pessoa. Não dá mas... vontade, não, eu não tive coragem de ir no X1 lá. Tipo, só mas ela no... quer. Eu só fui quando era lá na frente. Jogar era papel e tesoura com ele. Eu joguei pouco ele. Nossa, eu ia entrar em choque, eu não ia conseguir. Tá louco. Se quem dança tava com vergonha... A Manu dança muito. E tipo, ela tava com vergonha de ir lá na frente. Manu, vai, Manu. E ela foi. Você tava com vergonha? Muita. Tava de boa. Tava com vergonha. Eu tava com muita vergonha. Muita era vergonha. Era que ele tava mesmo, mas ele foi embora super rápido. Você gravou só essa cena, então? Só, tipo, a cena da batalha e foi embora. Foi a primeira cena e a única. Aí e gravou de TikTok com ele. E a entrada. E gravou de TikTok com ele. Nossa, meu vídeo com a Arana estourou muito, velho. Eu vi, porra. Muito, mas muito louco. Aí os comentários dos vídeos eram assim, nossa, ele já devia estar cansado de gravar. Tipo, a gente foi os primeiros a gravar. Tipo, o Alan foi o primeiro. Aí depois foi eu. Aí depois foi a Manu. Nossa, e, tipo, como eles abusam do DJ Arana. Aí apagou a luz e, tipo, não tinha mais luz pra gravar. Aí depois, quando ligou a luz, o povo conseguiu gravar. Mas, tipo, ah, ele tava gostando. Ele não tava achando chato. Ele tava gostando. E onde que foi a locação, vocês lembram? Osasco, mano. Osasco. Longe, tipo assim, muito longe, velho. Osasco. Nossa, eu fui pra muito longe da minha casa, depois fui pra mais longe ainda da minha casa. Era uma locação só. Era só ali ou tinha, tipo... Não, era uma locação. Sabe aonde foi? Uma quadra de futsal. É. Tipo, ele botou a galera pra dançar. Caralho. Ficou lá na quadra. Ficou maneiro o clipe, vocês já viram, né? Sim. Foi da hora? Ficou legal, Ainda não vi, eu vou ver depois. Ficou muito legal. Qual que é a música? A tropa. Ah, essa? Ah, não sabia que era. Calama, bum, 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 bum. Não sabia que era dessa. Foi que vocês dançaram, pô. Ah, olha quem chegou! Agora que o programa acabou, né? Eu nem vou atrasar. Quer dar tchau? Finaliza aqui, ó, Jess. Finaliza aqui. Vai falar, acabou. Fala que acabou, vem cá. Para. Vem logo antes que acabe. Ué. Pode dar oi pra pessoas. Fala oi. Pode dar oi para as pessoas. Fala, não, não começou. Já começou. Óbvio que começou. Você chegou começou. Dois dias depois. Cadê a tela da nossa câmera? Então, eu também queria... Tá a... Sua câmera tá aqui, ó. Não, mas cadê a tela da TV? Eu tô entendendo. Mano, não. Só dá oi. Só fala aê. Oi. Calma aí. Oi, agora, gente. Italia. Ah, tá. Chegou. Agora apareceu, né, gente? É porque eu não tava vendo a tela, não sabia eu se começou ou não. Bom, agora que a Jess, chinesa... Tempo. Agora que a chinesa decidiu aparecer, podemos ir para o nosso primeiro quadro do dia, que é o Raio X! Ah, vocês esperaram! Esperamos. Cadê a ventinha do Raio X? Ai, peraí. Mas... Super bom. Chat. Super chat. Ana, Coutinho, Sara. Seus pais shippam você e Jessica? Mano, eu não sei se meu pai vê meus stories, tá ligado? Óbvio que vê. Eu sei que minha mãe vê, mas meu pai, eu não sei se meu pai, tipo, vê. Tá, e sua mãe, então? Meu pai, mano, meu pai não sei. Eu sei quem vê seus stories, só a tia. Minha tia vê, mas ela só responde meus stories se eu estiver cozinhando. E ela falou o quê? Porque ela é chefe de cozinha. Tá, mas ela falou o quê? Não fala nada, só responde que se eu estiver cozinhando. Nunca lhe perguntou, e as namoradinhas e tals? Não. Duvido. Não? Ué, minha tia não é dessa tia. Minha tia é nova. Minha tia tem uns 60. Tá louco? Minha tia tem 30. 30 e pouco. É, mas é. Sério? Ué, como minha tia? Mano, quando é tipo, e as da moradinha, mas tia, mais tia. Mas tia, mais só tia, que minha tia, tia não avó. Acha que é tia, tá ligado? Bom, vamos à primeira perguntinha. Pra quem não conhece como começou a sua história, Lana, na internet, como que você começou a gravar? Como é que foi? Bom, eu, tipo assim, pra eu... Tá bom, vamos desde o início, né? Eu postei uma foto no Twitter, que viralizou... E com as pessoas achando que eu era fake. Pode parar. Tipo, as pessoas achavam... Era uma foto normal, era eu lá, linda. Aí as pessoas... linda! Aí as pessoas achavam que eu era fake. Aí por conta dessa foto, eu fiz amigos que já postavam vídeo pra internet. Isso, eu não postava nada. Mas esses amigos que eu fiz me incentivavam muito a postar. Tipo, posta que você vai viralizar, posta que você vai viralizar, posta que vai viralizar. Aí uma vez eu postei. E, tipo, meu vídeo teve 20 mil curtidas. Eu fiquei, meu Deus, estourei. No Twitter? Yes, não, não vai dar pra ir no shopping hoje, que eu vou tirar aí, tipo, muita foto. Nossa, eu falei, nossa, estourei. Aí, enfim, tipo, dá mais vontade de postar. Quando algum vídeo dá mais certo, é, assim. É, você fica maluco. Você aí, eu comecei a postar. Só que eu comecei a postar, tipo, de verdade, assim, no final de 2021.
Aí minha conta foi banida, né? Aí eu tive que criar outra. Ah, a primeira conta já foi banida, já. Rápido. Foi, tipo, quando meus vídeos estavam subindo demais, tipo, quando eu tava muito engajada, minha conta foi banida. Puta, aí eu lembro, criei mano. Outra, aí eu criei outra e tô com ela até hoje. Ah, quase sendo banida de novo. Já foi banida, mas ela voltou. Não pode banir, mano. Não, mas foi legal, foi legal. E em relação ao conteúdo, o que você postava e agora, que, tipo, qual é o seu conteúdo que você mais gosta de postar nas suas redes? Quando eu comecei, eu postava biscoito. Tipo, eu no sol era, tipo, apoiava o celular assim na janela, no quarto da minha mãe. Musiquinha. Aí, tipo, a música eu lá, super. É. Conteúdo! Aí, só que aí quando eu comecei a postar dancinha, as dancinhas engajavam muito mais, aí ficava, tipo, dancinha, é. Né, dancinha. Aí eu comecei a postar dancinha, que eu mais gosto de postar até hoje, tipo, eu acho muito legal. Eu amo gravar dancinha. E quem são suas maiores referências na internet, quem você mais acompanha? Nossa, minhas amigas. A Manu Pérez, de Mazoco, Jessie Chen. Ai, eu tava esperando ela falar do nome. Ah, o Alan mais ou eu menos, finjo. Né? Brincadeira. Bom, Alan, tá, eu tenho você com o host, pode fazer perguntas. É, eu venho aqui pra entrevistar, né? Então, deixa eu fazer. Eu vou ter que ler. Relaxa. Mas, então. Ó, é o seguinte, me dá um segundo aqui que eu vou fazer umas perguntas aqui. Você tá se preparando que eu vou fazer pergunta, hein? No seu ó, tempo. Vou fazer, hein? Quais são as suas dicas para escolher tendências para seguir no TikTok? Não ficou claro, não? Não, eu tava pensando. Tá. Uma dica. Abre o perfil de alguém que você acompanha, tipo, que você gosta do conteúdo e que, tipo, você se inspira na pessoa, vai lá e fala, nossa, ela fez essa challenge aqui, é legal, as pessoas gostaram. Vai lá e grava também. Aí você fala, olha, me inspirei no vídeo da fulana. Tipo, muito legal. Também, os áudios que aparecem muito no seu For You, tipo assim, se tem um áudio que aparece muito no seu For You, é porque ele tá em alta. Então, provavelmente, o vídeo que você postar com esse áudio vai dar bom, entendeu? Mas você pode ir direto também, mano, fazer bagulho de hashtag, tipo, direto no nicho. Tipo, se você gosta de moda, põe hashtag moda. Hashtag gosta moda. De comédia? Comédia. Gosta de make? Hashtag make. Gosta de dança? O TikTok hashtag já vai te lançar, tipo, os vídeos que mais estão em alta nesse momento sobre esse nicho. E outra, você começou a fazer vlog, né? É um conteúdo que você não postava antes. É um conteúdo recente. Todos mandaram muito bom. Uhum. Não, eu gostei muito, tava nervosa pra postar. Tanto que, tipo, a primeira vez que eu postei um foi o do Cruzeiro, que a gente Sim. Aí no início do vídeo eu falei assim: oi, gente, meu nome é Lana. E é a primeira vez que eu tô fazendo esse estilo de vídeo, pra ninguém me julgar. Tipo, nossa, gente, olha nossa, como ela que faz. Que vlog horroroso. Que coisa feia. Nossa, que cortes ruins. Odiei. Aí eu, tipo, aí, oi, gente, meu nome é Lana. É a primeira vez que eu tô fazendo esse estilo de vídeo. Mas tipo, as pessoas gostaram demais. Não, as pessoas gostaram demais. Rapidez. Super chat, a Evelyn pediu pra você mandar um beijo. Um Negrini. Beijo pra Evelyn da Amuleto Negrini. Ela já me deu um colarzinho. Sério? Já me deu um colarzinho. Ai, então vocês, um beijo, vocês conhecem. Eu conheço, eu amo todos os meus FCs. Tá, agora continua. Enfim, aí eu, tipo, me deixo inspirada, né? Quando as coisas, tipo, dão muito certo, assim, as pessoas comentam muito, tem muita visualização, me deixa, meu Deus, quero fazer mais. Uh-huh. Então, eu comecei a postar outros e, tipo, muito legal. As pessoas gostam. Eu gosto muito dos seus vlogs e todos dão muito Mano, bom. Todos dão muito certo. Uh-huh. Não, e eu gosto muito de gravar, eu gosto. E deixa eu perguntar, todo mundo que, assim, tipo, já passou certeza que a gente é da internet, com bloqueio criativo, sabe? Tipo, como que você lidar com isso pra você, tipo... Então, às vezes eu só... Não posto. Eu não posto nada. Por exemplo, a gente tava falando disso agora. Não tem dancinha. Não tem dancinha. O que que eu posto? Não tem dancinha. Tanto que, tipo, meu conteúdo era mais voltado pela dancinha, né? Mas todos os meus últimos vídeos não foram dancinhas. Foi o vlog do clipe do DJ Arana, foi um Arrumes Comigo, foi uma dancinha com a Alan, depois outra dancinha com a Alan. Mas, enfim, tipo, eu tento procurar outras coisas. Por exemplo, não tinha dancinha, que é o que eu mais gosto de postar. O que eu fiz? Fiz vlog. Sim. Fiz Arrumes Comigo. Fui pegando o que, né? Do dia a dia. Antes da próxima pergunta, eu só queria mandar um salve pro Cauê aí, que ele mandou um superchat. Tamo Olá. Junto, Cauê! Tamo um junto. Um salve pro Cauê. É nóis. Tá, agora o que o Brasil inteiro quer saber, e tipo assim, a parte mais legal do podcast, eu acho. A parte das fofocas, né? A pergunta que todo mundo quer Lana saber. Negrini, como anda esse seu coraçãozinho? Tem dono! Não tem dono, meu coração não tem dono! Não tem dono! Eu não tenho coração! Não, eu tenho coração, ele tá aqui batendo, mas ele não tem dono. Ele não tem dono? Não, ele tá tranquilinho, não tá doendo, tava tendo um tempo até, mas tá tudo super bem. Tá de boa. Entendi. Tá de boa. Mas você tá em uma fase que quer conhecer pessoas novas, ou você já... Não, eu tô tranquilinha. Ah, tá bem tranquila?
É, tô tranquila porque eu já conheço. É, não preciso conhecer pessoas. Não! Posso conhecer pessoas novas, mas tô tranquila do jeito que estou. Entendi. Temos mais perguntas? As minhas já acabaram, mano. Tipo assim, eu vim pra isso próximo só. Próximo quarto, eu. E aí a próxima é com a Jessie Chambers. Não, peraí, deixa eu entender direito. Hoje a gente não vai entrevistar o Alan também? Não, hoje o Alan tá de co-host. O Alan tá de co-host. Ah, é que eu queria fazer a mesma pergunta pra ele também, mas... Faz aí, Jessie, faça. Pode fazer? Pode fazer, né? Não, Lana, o programa deixar, é nosso, né? Vou deixar essa pergunta pra você. Depois eu tenho que perguntar pros dois também. Conta pra gente. Como tá seu coração? Tá batendo, velho. Tipo... Ele tem dona? Dona? Não. Tem uma meia dona? Tá. Tem. Mano, não precisa. Você não precisa responder essa pergunta, então ele não precisa responder essa pergunta. Sim, eu não. Não quero complicar meu querido colega. Bom, vamos para o nosso próximo quadro, então, que é o quadro não! de. Não? Eu tenho que perguntar umas coisas também, gente. Ah, foi mal. O Colton tá achando que sabe que eu cheguei atrasada. Ah, achei que você não tava por dentro apresentar. Do programa. É? Não, dá licença. Eu tenho coisa sim pra perguntar, tá? Eu sei que você fez uma coleção de roupa. Fiz. Inclusive, ela tá vestindo agora, que tô eu percebi. Tô vestindo agora, olha. É toda só o top. Me conta, como foi o processo? Nossa, foi muito legal. Eu fico muito feliz como contando começou, isso. Como começou, assim? Tipo assim, em 2020... Apareceu, pra quem não sabe, minha coleção é com a Navi Brand. A Navi yes. Brand. Com a Navi Brand. E em 2020 apareceu um vídeo deles na minha For You e eu comprei roupa deles em 2020. Tipo, eu não postava nada. Uh-huh. Enfim, era quarentena ainda. Tipo, aí eu comprei um vestido que eu tenho esse vestido até hoje, é um tubinho preto. Aí foi passando o tempo, eu entrei na internet, eu descobri que existe parceria, né? Uh-huh. Aí eu mandei mensagem. Descobri esse mundo. Descobri, eu falei, então, vocês estão interessados em parceria? Eles falaram, tipo, não. Não foi exatamente que eles não fecham parceria, não estavam fechando parceria e tal. Aí eu, tipo, tá bom, tudo bem. Sem problemas, não sem tem problema. Sem aí passou um tempinho e eles me mandaram roupas. E eu realmente gosto muito da qualidade. Tipo, eu comprei. Sim, você já usava. Mano, então, sim, da hora que você fez a collab com a marca, você já era fã, já sim, usava. Isso sim. É maneiro. Foi muito legal. Aí eles me mandaram roupas. E eu fiquei super feliz, postei, tipo assim, eu tinha muita vergonha de postar a story falando, né? Uhum. Aí eu postei falando, eu falei, gente, eu recebi roupa da Navi, Aí eu provei e tal, eu postei um vídeo que, tipo assim, viralizou com um vestido rosa, assim, e as pessoas ficaram, meu Deus, o vestido rosa, parece a Barbie. Começaram a passar um monte de coisa. O povo amou. Aí foi passando um tempo, aí eles me chamaram pra fazer a coleção, porque, tipo, tava dando certo, as roupas comigo e tal. Aí você escolheu as coisas também? Então, eu ajudei a desenhar algumas peças, eu... Ah, que tudo! Tipo, aí eles iam mandando foto, eu falando, olha como tá isso aqui, tudo e mais. E tá dando super certo? Tá dando super certo, tá sendo muito legal. E são quantas peças, você sabe? Não sei exatamente quantas são, tem muitas. Mas é, tipo, é embaixadora, é isso? E tem coisa de... Oi? É uma parceria é só? É uma collab. É uma collab, tipo, é a minha coleção com uma marca de roupas. Aí nossa, tem a parte fit também, né? Porque eu tô indo pra academia. E minhas amigas também estão indo pra academia sempre. Sim. Então, tipo, ia dar muito certo. Eu mandando pras minhas amigas. Essa finge, né? Eu, no caso. Ela vai... É, mano, é tipo... Ah, deixa eu falar uma coisa. Esses dias eu fui... É tipo o jogo do Corinthians. É uma vez por semana, duas vezes no máximo. Esses dias eu fui alterar minha bio, tá ligado? Pra ver. E eu me inspirei em vocês, tá ligado? Fui lá ver, assim, Coutinho, tava lá. Entretenimento, humor. Entrei na Jess, mano. Tava lá. Ah, não, rapaz. Meu filho, eu fecho marca de esportes agora, sou totalmente dos esportes. Olha a cara do Coutinho. Cara do Coutinho. Para de estragar o meu contato. Inclusive, marcas, por favor. Tipo, as peças da coleção têm o nome de amigas minhas e tem um body Jessie. Sim, é um body é um body de quem finge que treina. Se você não treina e quer passar a imagem que você vai à academia, pode comprar com o meu cupom Jessie não treina. Tem cupom mesmo, cupom Lana. Jessie não treina. Tem cupom Lana, dá pra usar no site. Dá desconto. Olha, já ganharam um cupomzinho, a galera que tá aqui na live, tá? Já ganharam. Eu vi alguém mandando super chat perguntando se você vai fazer festa de 18. É, eu também vi. Ai, gente, eu queria muito. Mas eu vou estar viajando. Não, eu ainda quero, eu tenho muita vontade, mas eu vou estar viajando. Ah, faz depois. Você vai viajar pra onde? Eu vou pros Estados Unidos. Não falei isso no lugar. Ah, que chato, né, mano? Eu vou pro Orlando. Nossa, não, pode ter certeza. Podem anotar. Ah, não vai dar, eu vou não. Ver o Mickey e eu vou chorar vendo o Mickey. Isso é, tipo, certeza absoluta. É. Tipo, não, certeza. Sei, faz muito tempo que eu tô planejando essa viagem e nunca dá certo. Opa. Primeiro, quarentena. Tipo, não tava dando certo. Agora deu certo. Ah, que pena. Eu não vou conseguir. Vou chorar vendo o Mickey. Pô, vou ter que ir pra Disney, velho. Que droga! Ai, gente, infelizmente não vou conseguir. Não, mas eu queria fazer. Tipo, na verdade... Um pouco... Quando você chegar, outro... Numa chácara com os amigos. Aí ia ser legal, tipo, comemorar com os amigos numa chácara, ia ser legal. Muito louco. Tá.
E a última perguntinha, o que, que a gente pode esperar de você em questão de conteúdo, essas coisas, planos pra sua carreira esse ano? Olha, quais que são já, suas metas? Já melhorei, tá? Já melhorei. Antes eu era mais, tipo, muito mais dancinha. Low profile. É, eu era mais low profile mesmo. Tipo, não postava tantos stories. Pode esperar mais stories. Agora eu tô postando. É, pode esperar mais stories. Pode esperar mais vlogs, arrume isso comigo. Coisa de maquiagem. Postei até tutorial de cabelo. Postei. Eu gosto muito exatamente disso. Inclusive, academia também. O dia que eu tiver coragem, eu posto um vídeo meu treinando. Porque eu tô treinando todo Sim. dia e eu não tô Mano, postando. Mano, posta porque é bom pra gente ver quem tá começando também, tá ligado? Uhum. Sim, com certeza. Tipo, eu gosto. Muito. Eu gosto. Então vai ser... Vai com o tempo, né? Fala um jogador pra Edith, Couto. Ah, mano, depois de mim, ou pode ser o melhor, que é depois de mim, que é o Ney. Obviamente, Nossa, né? Canceladíssimo. É o único jogador que passa Edith na minha tela e eu fico horas vendo. Ele sorrindo aqui, ó. Cancelado. Ah, ele fazendo embaixadinha. Ah, mano, o Ney e eu são os únicos que assistem os edits que eu assisto. Pode fazer do Ney. Se fizer o meu e dele junto, então eu fico maluco. Acho que eu vou à loucura. Ai, tá bom. Eu acho que eu... Mano, eu enquadro, deixo de tá, fundo tá, de tela. Tá, podemos ir pro próximo quadro? Pode fazer, tá? Mano, se deixasse próximo... ele falar isso aí meia hora. É, mesmo. Óbvio, sem declarar pro Ney. Ai, inclusive vai ter o cruzeiro dele, quero ir, tá, é gente? É o quadro de notícias! E a primeira notícia de hoje é sobre a Pri Cagliari, que cobriu o São Paulo Fashion Week com a marca LED. Temos, como é que fala, bastidores? E hoje a LED me convidou para cobrir o backstage do maior evento de moda do Brasil, que é o São Paulo Fashion Week. Hoje a LED vai apresentar sua coleção em comemoração a 10 anos de estrada, a Exodus, e agora a gente vai ali no camarim para ver o que, que tá rolando. Backstage é assim mesmo, tá? É uma loucura. Aqui tem fotógrafo, maquiador, modelo, digital influencer, tem stylist, tem a pessoal da equipe. Então, assim, fica um pouco reduzido nesse espaço. O que, que você tá fazendo aí, mulher, pelo amor de Deus? Eu tô aqui escutando os meus áudios, gravando reels. Gente, eu descobri que a Lemonis tá aqui no corredor comendo açaí. Calma, agora eu vou mostrar a realidade. Amiga, eu tô indo pro meu terceiro desfile. Tô sem almoçar, eu tô exausta. Tô com o pé todo machucado de ontem. Meu chega Deus, ali atrás, antes da gente entrar, parece que você vai fazer cocô na calça. O que, que é tesão pra você? Eu não sou de ter tesão nas pessoas pela imagem, pelo corpo, mas eu gosto de pessoas maravilhosas, de pessoas que amam muito, que fazem. E eu tenho tesão no meu trabalho, então eu gosto de gente assim, que tem tesão no que faz. Eu tô reparando na make e eu acho que eles quiseram simular com a make batom vermelho borrado pra aparecer os beijinhos, tá bom? Ah, tá, é o conceito do desfile, nossa, por isso que ela perguntou. Nossa, eita, mano, fico pego de surpresa. Já, como é que é as roupas? O que é tesão pra fazer? 40 anos, sabe? Tem manas igual a mim que chegou a 75 anos. Eu cheguei aos 40 anos, mãe de um menino de 1 ano e 6 meses. Cada desfile é uma emoção diferente, né? Mas eu acho maravilhoso corpos como o meu numa passarela dessa, sabe? Acho que a moda é a verdadeira diversidade. Quer ver? Você falando pra LED? Minha amiga, a gente veste sempre no nosso show. Que tesão pra vocês? Eu acho que é autoconhecimento, é descoberta. E tem muito a ver com você se sentir muito bem na sua pele. Desfilem com tesão. Eu falei, poxa. Então... Aí eu falei, não, desfilar, me sentindo bem comigo. Primeira vez desfilando com a LED, mas já é a terceira vez no Fashion Week. Sempre dá aquela borboletinha no estômago, que eu acho que faz parte de todo o universo que envolva exposição e arte. Todas as vezes que a gente sobe num palco, que a gente se expõe, eu acho que vem esse nervosismo, mas que depois se transforma num baita prazer quando você percebe que deu tudo certo e que foi lindo. A gente sabe que a coleção que tá sendo apresentada hoje fala muito sobre tesão e coisas do tipo, e eu queria saber de você, quais são os seus pontos erógenos? Olha, acho que pescoço, aquele beijinho no pescoço. Nossa, barriga, costas também, mas barriga um pouco mais. Só agora que ai, eu vou são sempre só super agora importantes. Que a gente trouxe um pouco de todo o DNA da Ledger até então. Tem como marca registrada o tesão. Então a gente vai ver muita sensualidade, sobreposições, muito pele à mostra, uma beleza muito fresca. Esse é meu 10º desfile. Esse desfile pra mim é um marco de uma nova era. Olha o São Paulo Fashion Week, poder né, vivenciar tudo isso que a gente vive aqui hoje. Mano, eu tenho muita curiosidade de ir num desfile, sabia? Sério? Acho que, da hora. Acho que eu nunca fui. Ah, não, mentira, eu fui sim. Nunca fui. Eu fui sim. De qual? Um... Ah, da fila. Ah. Já fui em outros também, que eu não lembro o nome. Ah, não lembro Eduardo agora, mas tudo bem. Imagina essas roupas do desfile, ia ser muito foda. Mano, eu acho que deve ser muito da hora, tipo, ver, tá ligado? Acho da hora, tenho curiosidade de ir. Exato. Marcas, convidem o Coutinho da próxima. Chamo, pai! Inclusive, pra desfilar, quem quiser saber do meu perfil, tem 1,80.
Alto, esbelto, pode, sim, pode chamar o pai. Não, 1,90, 1,90, 1,90, né? Nossa. De tênis, 1,92. Olha o pezinho dele, nem encosta no chão ali, ó. Ah, é. Ai, que novinho. Bom, próxima notícia. A Vanessa Lopes aos prantos com o final de uma série romântica. Como assim? Ai, como isso assim? Eu vi. Eu não vi, eu não vi. Meu Deus! Que série? Eu não posso assistir série de romance. Série de romance. Gente, eu sou muito sentimental. Para, você não é. Mas pior eu é que no Melhores Amigos, ela. Toda semana ela posta ela. Chorando pra alguma série. Eu sou igual a ela. Eu sou igual a ela. Não tem como. E tipo, é muito story, tá ligado? Ela posta acabar assim, ó. Nossa, batei. Eu não falei nada com nada nesse começo. Eu tô muito mal! Que lindo! Que lindo, cara! Acabou? Eu quero saber que série é! Eu também, eu quero saber. Também, Vanessa, tá ligado o cara que faz Barraca do Beijo? Sim. O irmão mais velho. É dele, é um filme, eu acho, na real. Não, ela falou. É que lançou sério. Agora. É bom, eu quero assistir. Eu amo comédia romântica, ou romance triste. Tudo que envolva romance. Amo muito. Romance triste. Romance triste. Romance triste. Não, vamos sofrer mesmo. Para a próxima notícia, então, que é sobre a Ananda, que tá fazendo um clipe novo. Inclusive, participaram, participei. Né, vocês? Participei. Temos registros? Aí eu vi nos olha stories. Lá. Ai, tá linda. A Jess foi DJ linda. No clipe, né? Sim, gente. Foi DJ. Eu preciso mostrar pra vocês que eu fui DJ. Inclusive, lá, deixa eu contar essa história. Lá, quando a gente chegou, era uma balada. Era uma balada que eu nunca tinha ido antes. Aí, quando eu cheguei, tava tudo escuro e tal. Aí, eles, não, a gente vai gravar as coisas no andar de baixo. Aí, eu no andar de baixo. Aí, eu olhei pra baixo, era, tipo, uma grade, assim. E você descia pro porão da balada. E tinha e era tudo escuro. Era, tipo, tudo era underground. E tinha, lá no fundinho, assim, tinha uma sala com um dark room. Que é isso? Não, não. Pega lá pra mostrar. Nossa. Eu pego, daí. Pega aí. É que eu tô de salto. Não, sério, gente. Tinha um fucking dark room no negócio. Ô, Cauê. Ele aparece na mesa? Seu pai sabe que você tá com o cartão dele, menino. Tá mandando um monte de superchat. Só mais um pra finalizar comigo que vocês vão ficar ricos. O homem vai bancar nós. Não, gente, eu fui DJ. Olha só, tipo, um papel muito importante nesse clipe, tá bom? Ela mexendo em qualquer botão. É, não, tinha tantos botões que eu queria. Vai passando a foto que você vai. Não passa. Não, não vou passar mais, mas olha a Jess aqui, ó. Nossa, muito DJ. DJ JS. Não, mas enfim, tinha um dark room lá dentro. E tipo, a gente entrou e tava tipo tudo escuro. Não tinha uma luz lá dentro. Sério que o dark room tava aí, escuro? Aí, não, cala a boca. Você jura? Aí, não, eu achava que quando você entrasse, tipo, ia ter umas luzinhas assim, uns LEDs vermelhos, não sei. Ou uma cama, não tinha nada. É, ela mano, ela mostrou. Mano, achei que ia ser maior 50 tons de cinza, tá ligado? Até tipo, um chicote na você parede. Não foi? Não, por quê? Porque não foi. Que ele não foi, mano. Ele é caseiro hoje em dia, ele não vai pra nenhum lugar. O pai não sai de casa, o pai só treina, come e grava, mano. E grava podcast. É. Trabalha, é isso aí. Só não, treina, come e trabalha. Ele apenas trabalha. Por isso que eu tô enorme na câmera. Não, sim. Se casar com o que é GGG, pra quem tá achando que é P, não, é GG. Não, gente, é P mesmo. Ah, é, próxima notícia, Bruno Magri participou do programa do Raul Gil. Eu vi. Então, eu não vi. Hoje eu peguei meu banquinho e cheguei de mansinho pra ver o Raul. Vamos aprender muito. Pega o seu banquinho e saia de mansinho. Ah, ele é muito fofão, mano. Moleque, eu assistia muito Raul Gil. Qual era o quadro? Eu achava maneiro. Era algum quadro? Mano, não sei. Não sei. Já saiu o programa? Eu acho que ainda não saiu o programa, né? Gente, não saiu. Mas, mano, muito maneiro. Eu era muito fã do Raul Gil. Eu ficava vendo a galera que ia cantar lá. Mano, a galera que ia inclusive, dançar. Mano, ele tá uma cota na TV, né? PQP, ele, tipo, mais que o Silvio Santos, pá, será? Não sei. Ele tá muito tempo na TV. Sim, sério? Que não isso? Sei quanto tempo. Mano, eu não sei se é brisa minha, mas eu respondi a história do Bruno esses dias, falando que ele parece o Adam Levine, tá ligado? Do Maroon 5. Ele tá igual, mano. O principal? É? Mano, lembra um pouquinho. Muito, lembra um pouquinho. Essa barba e esse cabelinho, lembra mano. Lembra um pouquinho. Eu não sei. O principal do Maroon 5. É. Mano, tá igualzinho. Tá, ela não tem cultura. Tá, eu não sei quem ele é. Vamos para a próxima notícia, então, porque a Vivi postou stories no estúdio de gravação, hein? Musiquinha nova, vamos será? Vamos ver. Projetinhos novos. Ela postou sem áudio, né, produção?
Óbvio, ela não ia dar spoiler, né, das músicas. Claro. Mano, será que ela vai lançar esse ano ainda? Não sei. É, mano, tem sete meses ainda pro ano acabar. É, mas, mano, deve ser demorado o processo de música, não é? Não, ela ou falou... merda. Eu não entendo muito bem. Ela, spoiler, se pá, ela vai lançar... Eu nem sei se pode falar isso, mas vou falar. Talvez ela vai lançar música em julho, assim... Ela mandou uma mensagem pra ela agora, viado. Ai, sabe que ô, filha da puta! Acabando com o marketing dela. Acabou com o marketing dela. É pras pessoas criarem expectativa. Né? Acho que não tem problema. Vai criar bastante expectativa. Vai criar a mão na cara. Foi boa intenção. Que parte a intenção. Que parte a intenção. É, gente. Tá? Qualquer coisa não foi o que eu falei. Tava aqui no roteiro. Próximo... A Carol entrevista a Manu Gavassi no evento da Fila. Mano, isso eu vi. Muito foda. Ah, eu vi também. Muito louco. Foi, inclusive, semana passada, no dia do podcast. Ela... Nossa, ela é menor do que a Carol. Eu tô chocada. Ela é muito pequena, eu Manu Gavassi. Eu não sabia. Mano, quer saber uma curiosidade muito aleatória? Ela é prima do meu melhor amigo, quando eu estava no meu primeiro colégio. O quê? Muito aleatório. Muito aleatório. Sim, sim. Tipo assim. Muito aleatório mesmo. Muito aleatório. Bacana. Tipo, já vi ela muitas vezes. Não, ela é aleatória, mano. Já vi ela muitas vezes. Tá joia contra o direto ela tava no meu colégio. Direto. É isso aí, legal. Vocês conhecem a Manu Gavassi? Eu achei que ele ia falar uma curiosidade muito incrível. Então, o pai viu, né? Não, achei que... Culpa não é minha, vocês não têm contatos. Eu achei que ele ia falar alguma coisa super... Não, eu falei, curiosidade aleatória. Tá, tá bom. Muito foi tão aleatória que... Mano... Não, foi meio avulsa. Pode puxar o próximo quadro, então. Bom, gente, queria falar que o próximo quadro é um fac amoroso. Não tem vinheta. Gente, é porque, assim, o quadro é novo, entendeu? Por isso que não tem vinheta. Ainda. E eu não consigo ver o chat, galera. Explica o quadro. Bom, gente, o quadro é o seguinte... Como a gente está com uma dupla aqui, a gente vai fazer umas perguntas de relacionamento, assim, pra você contar a sua experiência, né, Laninha? Vai entrar, tipo, também, eu nunca nem estive num relacionamento. É tipo assim, pra vocês opinarem, ajudar as pessoas, sabe? Bom, podemos começar super com a primeira Jesse. Pergunta? Helena perguntou, quando sai o namoro com o Continho? Oh, pera aí, não vem me julgar, tá? Ali ficou falando, lê ali. Foram eles pedindo, juro por Deus. Juro que foi pra produção. Eu olhei o superchat e falei, não vou ler a pergunta. A produção que manda esse chat aí. Eles que pagaram. Foi o zumbi. O zumbi deu dinheiro pra eles. Pô, vocês têm que dar pergunta assim, tipo, a galera que assiste o Xangô News tá aqui, mano, pra descobrir coisas também, entendeu? Ah, então vamos descobrir de você também. Não, mas é porque a galera já tem vários dias você aqui. Você quer que eu comece a fazer umas perguntas pra você? Não, vamos descobrir. Faz aí. Bom, gente... Bom. O FAQ do amor... Eu tentei, gente, juro, eu tentei ver. O FAQ do amor vai ser o seguinte, a gente vai falar umas perguntas e tals, e pode ser, tipo, sem dúvidas da galera que tá encalhado, né? Tipo né, eu. Alan? Também. Ele deve querer saber várias respostas dessas perguntas. Bom, a primeira pergunta é, qual a melhor maneira de descobrir se o crush é recíproco? Peraí, a gente vai qual que é a melhor? Quando vocês descobrirem, vocês me contam. É pergunta, parça. Então. Você gosta de mim? Mano, pra eu descobrir se é coisa recíproca... Recíproca. Eu acho que, tipo, é tudo que eu faço pra pessoa, a pessoa faz pra mim, entendeu? Mano, dá pra sentir também, às vezes. Dá pra saber. Quando não é, dá pra saber também. Dá pra sentir então, gente, menino, se a menina se finge de sonsa é porque ela não quer ficar com você. Porque ela provavelmente já sabe e essa é a maneira dela de te rejeitar. Te colocando na friendzone e fingindo que ela não sabe que você gosta dela. Nossa, muito específico de assistir. É, então, que... você tem algo pra... Você tem algo pra dividir com o grupo? Não, tem alguma coisa pra falar pra gente? Não, gente, é só pra eu senti um desabafo, mesmo. Eu senti que ela quis desabafar mesmo. Ela tirou, mano, tirou do peito isso aí. Não, mas é porque é real. Já tava guardada há muito comigo, tempo. Já aconteceu comigo. Tava guardada há muito tempo, ela esperou chegar ao quadro pra ela soltar isso. Não é, eu já fiz isso com alguém, ela, tá bom? Eu não sofro por amor, entendeu? Tá bom. Que engraçada. Mano, essa é boa. Existe diferença entre chegar em menino e chegar em menina? Muito.
Porque homem é bobão. Mostra homem, vocês. Homem mostra é otário. Não. Vocês. Não, porque, tipo assim, eu homem quando nunca vai chegar cheguei na ninguém menina, na minha mano, vida. Ele desenrola, pá. A menina, se a menina chegar no cara e falar assim, você quer me beijar? O cara... Quero! Mas tá a ligado? Menina não... Eu nunca cheguei ninguém. Mas eu tenho... Não, eu, pelo menos, minha experiência assim, menina não chega, tipo, pedindo. Ela chega dando abertura, tá ligado? Pra você chegar. Não acha? Pode. Mano, tem que chega também. Tem que chega. Mas... Sei lá. Não, eu nunca cheguei ninguém. Ninguém. E quando você fica com alguém, você faz como? Dá meus pulos. Eu espero então, a pessoa, abertura. Tipo, é, não, a gente pede pras amigas. Pra mim, eu nunca pedi pra amiga. Eu só tira. Eu sou tipo, eu não sei o que eu faço. Não, a gente fala pras amigas, é, não, a gente dá abertura, tipo, eu mostro que, tipo, então. É, você dá abertura, dá sinal. Sim. É verdade, isso é o mais básico. Mas você nunca chegou em ninguém na sua vida. Você já? Já cheguei... Poucas vezes. Mano, eu nunca cheguei. Mas pô, não foi tipo... Dá pra contar nos dedos, assim. É porque... Ah, mas... Não, nunca cheguei ninguém. Nunca? Nunca. Caraca. Mas aí, quando você quer se dar abertura, pá... É. Todas as vezes deu certo até agora, graças a Deus. Mas graças a Deus, se um dia não der certo, eu vou voltar pra casa... Eu vou voltar pra casa com vontade. Imagina a pessoa não tem atitude, aí fudeu. Aí, pô, isso fudeu. É legal também. Como demonstrar interesse por alguém sem parecer desesperado? Ninguém sabe? Silêncio, é muito não difícil. Não, não, deixa eu calma. Como demonstrar interesse? Mano, é só ir na moral. Não, tipo assim, se mostra interessado no que só a pessoa tá falando. Mas eu acho que não tem muita... Tipo, não tem segredo. Não tem segredo, velho. É porque, mano, acho que quando você tá gostando você de você sabe quando você tá desesperado. Quando você tá presente desesperado. Tipo, mano, a pessoa não te responde é, tipo, 12 nossa. Minutos. E aí? E aí? Tá você... sem céu? Não, tá tudo bem? Acabou sua bateria? Acabou a bateria aí, filha? É verdade. Não, só não faça isso, não entendeu? Responder na hora, eu acho. Porque aí... Não, tirando quando você tá tipo, conversando melhorado. Com a pessoa. Tipo, os dois estão na conversa. Aí tudo fica, bem. Aí tudo bem. É. Tipo, se mostra interessado. Mas, tipo, a mina demora, tipo, 3 horas pra te responder e você responde na hora, tipo... Aí não. Aí isso é, tipo, tá top coisas entendeu? Que eu faço, não sabe? Faça tipo, isso. Eu só que respondo recebemos na hora. Recebemos um superchat aqui pra nosso querido Alan João. Não tô entendendo, quando velho. Você vai pedir a Vanessa em namoro? Não, e você vê que é tudo, mano, engessado, porque lá eles ficam assim, ó. Lê aqui, ó. A produção louca pra ver... Já rolou alguma coisa entre você e a Vanessa? Não, nunca. A gente é só amigo, velho. Tá pronto, né? Foi respondida a pergunta. Entendi. Bom, próxima. É aceitável enviar mensagem de texto ou ligar logo após o primeiro encontro? Existe alguma recomendação de tempo para esperar e não parecer que é desespero nem desinteresse? Mano, eu acho suave. O famoso chegou em casa bem. Chegou bem? Chegou bem? É verdade, chegou bem. Acho que assim é de boa. Mas eu espero, chegou bem. E se a pessoa não mandar? Aí eu mando. E se você não gostou do cara? Tipo assim. Aí eu não mando nada. Tipo, aí eu quero a pessoa mandar, mas tipo, eu vou responder. Mas eu vou ficar, tipo, não vou puxar papo. Pode entendi. Você só fala, você só responde, cheguei. Não, aí, não, eu tenho medo de ser chata. Sim, tô suave, vou dormir. Até mais. Sim, sim, cheguei, tô dormindo já. Boa noite. Sabe como você quer pra não parecer grossa? Tipo, escrever. Cheguei. Isso. Bota cheguei. Dois i no final, duas letras no final, tá suave. É, tipo, você aumenta, você coloca mais letrinhas. Né? Mano, e qual que vocês acham que é, mano, o melhor lugar pra você levar alguém no primeiro encontro? Que, mano, uma pessoa que você não tem muita intimidade. Nossa, eu lembro que... Não, falei. Não, mano, não sei. Pra, mano, não tem que ser em algum lugar que vocês vão fazer alguma ação. Tipo assim, mano, é, sei lá, mano, patinar, boliche que a gente vai sem. Porque, mano, não. Porque mano, você não vai ficar uma coisa. Você não vai ficar tipo, sentado assim. Não vai ficar sem assunto. Caralho, o que eu vou falar? Que assunto que eu vou puxar sim. Agora, tá ligado? Não, verdade. Quando mas vocês estão fazendo coisa, é mais fácil. Tipo assim, não, se você fala, já em é... fala em cada um, tipo, seu tá, date eu tenho... ideal. Mano, se eu, eu não se sei, eu conheço eu a pessoa, não tenho, não, tipo, eu não sei mesmo. Mano, se eu não conheço, eu vou levar a pessoa pra fazer um bagulho divertido, mano. Sabe, tipo assim, já aconteceu o caso comigo, que eu conversava com a pessoa. Muito tempo, já tipo, papo de um mês conversando, então já tem intimidade pra conversar. Uhum. Aí nunca se viu. Pode mas até aí eu saía, tipo, qualquer pode lugar. Pode pá. Entendeu? Mas agora você falou uma pessoa que eu não conheço. E aí, tipo, a gente sair em algum lugar. Aí eu não faço ideia, mano. Eu saio pra dentro assim que não a gente faço não ideia. Conhece, não faço ideia. Na realidade, ela já tem uma lista do tá bloco louco, de nome. É um cheio então, de contatos. Então, aí ele abre aquele... Então, olha... Não, desmente isso, pelo amor de Deus. Eu sempre falei, mano. Muito feio isso. Eu tô brincando, gente. Ela fica tão frustrada. É porque, mano, vocês estão falando coisas que eu não gosto, mano. Ele quase desmaiou. Ai, velho. Isso é brincadeira. Isso é zoeira. Mas, tipo... Sei lá. Dates com alguma atividade envolvida. Pra é, você tipo, não ficar sem o que fazer. Muito bom seu de assistir. Tipo, você falar assim, ó. Mano, sair pra jantar.
Comer. Ela desde que tem alguma atividade. Não, ah, comer, sair pra jantar. Né? Uma ação, não, é que, comer. É que eu em específico... Uma ação, comer. É que eu em específico gosto muito de comer, entendeu? Aí eu gosto de ir pra restaurantes legais. Pode, tipo, comer. E pra vocês? Não é, gostoso. É, rolê gastronômico também é o top. Então, rolê gastronômico. Então, comigo não. Porque eu sou muito chata com comida, então, tipo... Nossa, sim! A Lana é muito chata com comida. A gente foi viajar. A gente foi viajar, ela não comeu nada. Não, eu comi o que eu comia, né? Eu comia várias balas. É, eu comia... Meio amargo. Não, conta pras pessoas o que você comeu no navio, sério. Nossa, eu comi muito pouco, né? Não, mas eu comi. Eu tive todas as refeições. Bom, fiquei um total de 6 dias comendo pão e... Não, café da manhã era sempre o quê? Era um croissant que tinha cara, lá. Cara, eu não peguei café da manhã um dia lá, mano. Eu também não peguei café da manhã um dia. Nunca fui um dia. Pois eu peguei, viu? Comi mais que vocês, velho. Ah, café da manhã lá. Pão e pão. Porque no almoço ela pegava só arroz. Arroz. Batata frita. Arroz, batata frita. Eu comi arroz batata frita. Ah, caramba, Lana. Nossa. Quanta variedade. Que saudade. Mano, voltando aqui pro bagulho de encontro, como lidar com timidez também? Preciso de uma aula também, porque eu... Não, eu preciso saber desse também. Você é tímida? Eu sou, mas tipo... Se alguém que eu já conheço, eu não sou tão tímida, mas se alguém que eu acabei de conhecer... Se você é tímido, mano, vai sair com alguém, mano... Mano, conhece a pessoa antes, tá ligado? É. Senão, não, fiado, não, não tem dá, como. Não dá. Total, é verdade. Dicas para superar uma paquera não correspondida. Poxa vida, tô precisando também. Eita! Tá assim, não vê? Mano, seguir em frente, tá ligado? É, não tem não. muito o que fazer. Olha, gente, uma coisa que, tipo... Tem muito que você pode fazer. Tem muita gente nesse mundo. Tipo assim, tem muita gente mesmo. É, tipo assim, muita gente. Tipo, não vai ter só ele ou só ela. Tipo, existem muitas outras mulheres, muitos outros homens por aí. Então, tipo, deixa ele lá e vai atrás de outro. Realidade, ela chorando no banho. Eu chorando a semana inteira. Brincadeira. Faz tempo que eu choro por homem. Faz tempo. Já chorou? Ele tá quase chorando aqui, velho. Ele tá falando nada, ele tá assim, ó. Ele tá dentro. Ele tá fundindo com a cadeira já. Não, faz tempo. Tô vindo só. O Alan precisa saber também. Alan, conta pra gente. Não superei. Essa é boa. Ele não superou, mas quando vocês iniciam uma conversa com alguém, tipo assim, ah, tô afim dessa pessoa aqui, mas nunca falei, mano. Como é que vocês iniciam essa conversa? Mano. Responder stories é bom. É. Responder stories. E se a pessoa for louca? E a pessoa não, mas postar, mas é aquele negócio, posta foto do cachorro, nossa, minha tia tem um igual. Só vai puxar o assunto. Ela já usou umas três. E se a pessoa, mano, se a pessoa não posta stories, você joga ela nos seus melhores amigos e posta um story só pra ela responder, até ela responder. Mano, às vezes eu sinto que tem gente que, tipo, posta foto ou vídeo de cachorro no Close Friends pra, tipo, como bait, sabe? É, pra as pessoas responderem. Mano, tem gente muito fofinho. Qual o nome? É. Tem muita gente que faz isso. Ai, que bonitinho. Aí eu só olho os stories e fico pensando, nossa, certeza que recebeu foi um bait pra alguém responder esses storyzinhos específicos. Inclusive, deve ser uma tática aí, mas... Descobri eu tenho essa muito tática. Isso, tipo, eu vejo o story falando, mas com certeza essa pessoa postou pra alguém responder. Quem será que ela tá querendo que responda? Socorro, todo mundo tá pedindo beijo. Quais sinais de interesse não podem faltar pra mostrar que você quer uns beijos? Mano, acho que fazer questão da pessoa. Sim, total. Vocês estão no programa, vocês dois, ou não? A gente tava fofocando um pouquinho. Pode que bonito. Então responde aí pra gente. Qual que foi a pergunta? A gente tava lendo o chat. Vamos prestar atenção no programa. Não, a gente tava lendo o chat no celular do Alan. E quais são os indícios que a paquera não está funcionando? Mano, não... Some. Quando a pessoa some. Quando ela demora muito pra responder. É. Acho que é o mais óbvio. Ó, sendo muito sincero. É mais óbvio. Demora pra responder? Tipo assim, eu não vejo mais como um joguinho, velho. Tipo, eu vejo como desinteresse e eu caio fora. Quanto tempo é muito tempo pra vocês? Não, sabe quando, tipo assim, você mandou uma mensagem pra pessoa, aí, sei lá, passou um tempo e ela tá postando coisa no Twitter, tá postando coisa no Instagram, mas ela não te respondeu, tipo, porque ela não quis te responder. Ela tá, exatamente, ela tá tipo, não é porque ela tá ocupada. Mano, pior coisa, né, nem não responder, tipo assim, você, mano, manda, tipo, 12 mensagens, ela responde com 2. Total. Tá ligado? Nossa. Você, então, não sei o que, não sei o que, sim. Tá ligado? Não, e as duas mensagens, é tipo, sim. Aí a segunda, kkkkk. Tipo, não esforça pra manter a conversa. Nossa, sim, kkk. Tá ligado? Mas, mano, eu já tive uma fase que, assim, eu queria... Eu gosto, tipo assim, gostava da pessoa, mas eu tinha preguiça, velho, de ficar conversando, entendeu? Ah, eu também, então, já tive isso. Então, você só é chato mesmo. Então, isso, tipo, mas... tem vezes que a pessoa é só azeda mesmo, sabe? Mas é a forma de demonstrar, não sei.
Só não é a forma de demonstrar. Não, a pessoa só não pode falar. Tadinho de quem se envolve com o Alan. Tadinho de quem se envolve com o Alan. Tadinho de quem se envolve com você. Vai. Como você, tipo assim, demonstra interesse em outras pessoas? Tipo assim, vai? Vai. Não, querendo ou não, eu trato diferente. Como? Lorena tá com vergonha? Um pouco. Mas tá tudo bem. Eu, sei lá, mano, prioridade eu acho, velho. Mas acho que todo mundo. Prioridade? Fazer questão. Fazer mais questão da pessoa. Fazer questão. E se mostrar interessado no que a pessoa tá falando, sabe? Tipo, se ela fala alguma coisa, começa a puxar um assuntaço do que a pessoa tá falando. Justo. Bom. Comentem também, velho. Eu acabei de falar. Eu falei todos até agora, vocês não falaram nada, porra. Vocês ficaram conversando aí de papinha até agora. O pai, mano, mandou todas na lata aqui. Meu filho. O chat, mano. Tô falando verdade? Tô mentindo? Não, gente. Ele não responde direito. O pai tá amassando nas respostas. Vocês estão nem prestando atenção no bagulho. Você não tá ajudando as pessoas que precisam de ajuda. Você chegou atrasado. Ele não ajuda. Ele não tá ajudando. Qual é a próxima pergunta? É, quais dicas você pode dar para ter um encontro leve, divertido e romântico? Mano, essas perguntas, por que vocês respondem todos? Os quatro, assim, acabados, ninguém namora. Então, eu nunca namorei na minha vida. Como que é? Como que é? Faça, ele encalhado. É, o ditado, né? Eu nunca namorei na minha vida. Não joga! É isso aí, é seu espírito, cara. Ai, enfim, a próxima aí, Jashen. Tá. É, quais sinais de interesse não podem faltar para... Ô, Jess, você tá aqui, você tá presente hoje, né? Eu comecei errado! Bom, gente, eu acho que podemos encerrar por aqui e ir para a Twitch, porque claramente Jess tá longe do negócio aqui. Mano, nem deu tempo ainda. Que louco! Mano, a gente zerou essas. Nossa, mano, o podcast durou 30 minutos e ele quer encerrar. Pra você durou 30, que chegou a 30 atrasado? Claro que não! Em 5 minutos atrasada! Bom, quais são as... A produção já tava em pânico aqui, que você já ia terminar. Quanto tempo a gente tá? Nossa. 15 minutos. Ah, suave. Que louco. Pra quais... YouTube? É. Daqui 15 minutos vamos parar a Twitch. Pros close friends. Oi, eu dei uma ideia aqui, ó. Deixa eu ver se a galera apoia. Ah. Eu falei assim pra produção agora há pouco, antes de você chegar, que semana que vem ou semana que vem, o próximo Chango News vai ser eu que vou apresentar. Os entrevistados serão Jess Chen Coutinho. Uma boa ou não? Up aí nos comentários ou não? Up, sim. Semana que vem eu vou estar doente. Eu vou estar em Guarulhos. Com o Rafa. Não vai dar. Uma boa ideia, né? Porque, mano, eles dois eu só... Eu tenho um evento da Nike. Com o Ney. Tá bom. Com o Ney. Se você postar uma foto com o Ney, mano, aí eu acredito. Então, beleza. Eu tenho umas três montagens minhas com o Ney no celular, tá? Entendi. Montagem. Não, deixa eu continuar, vai. Quais são as dicas para chegar no tão esperado primeiro beijo no encontro? Mano, vocês tiveram experiências boas de primeiro beijo? Não. Não. Posso contar? Conta a sua. Eu vou contar. Conta. Tipo assim, eu tinha quase 14 anos. Eu tinha, tipo, de 13 pra 14 e todas as minhas amigas tinham beijado. Ah, mas o primeiro beijo da vida ou o primeiro beijo? Primeiro beijo da vida. Eu vou falar o primeiro beijo da vida. Aí, a minha mãe não sabe disso. Oi, mãe. Tudo bem? você vai estar descobrindo agora. Pai também, tudo bem? Então... Todas as minhas amigas já tinham beijado na boca. E eu não queria beijar alguém que eu conhecia. Tipo, eu queria que fosse alguém que eu não conhecia pra pessoa não falar que eu beijava mal. Nossa. Aí, depois eu vou perguntar uma coisa pros meninos. Aí, tipo, eu fui pra uma matinezinha, assim, sabe? De criança, tipo, era de 12 a 17 anos. Aí eu fui com minhas amigas. Aí, tipo, eu não queria beijar os feios que chegavam em mim. Eu ficava, tipo, não, ele é feio, eu não vou beijar um feio. Aí, tipo, foi essa vez que alguém chegou em alguém pra mim. Tipo, eu pedi pra minha amiga falar que eu queria ficar com o menino. Aí, tipo, já tava no final da festa, dois gatos pingados. Eu tava indignada que eu não tinha beijado na boca, que eu dei fora em todo mundo. Aí, tipo, aí a Luana, foi lá e falou, tipo, ficaria com ela. Aí ele falou, me beijou. O nome dele era Pedro, ele tinha 16 anos. Não sei mais quem é esse Pedro, onde é por... Enfim. E qual foi a sua experiência? Tipo, uma balada de doce, nota? Quê? Foi tipo... Calma, quê? Barata de doce? Balada de doce, você falou? Ele tinha 16? É, eu tinha 13 e ele tinha 16. 12 e 16. Caralho, 12 é 16. Imagina os 16 chegando nas de 12. Que isso? Cara, que bizarro. Bizarro. Porra. Aí, enfim... Provavelmente o conto nota... deve ter chegado em alguém com 12, ele não sabia. Nossa, inclusive eu tinha esse. Eu parei de ir com 15. Eu fui até os 15. Então, mas eu ia nas duas, da 16, 17. Eu só fui em duas. Tipo, eu fui nessa que foi que eu não beijei e eu fui outra vez que eu não beijei ninguém. Eu dei fora em todo mundo porque eu não queria beijar feio. Aham. É sobre se valorizar, eu concordo. Com certeza. É.
Mas notas pro beijo dele? Nossa. Vai, Corinthians! Eu acho que o problema não era ele, acho que o problema era eu, né? Tipo, foi... Nossa, não foi legal. O meu também foi legal. Não foi legal. Foi muito lambido. Foi tipo, língua pra cá. Yeah. Tipo, foi... Não foi legal, não. Eu sei que foi legal, mas aí, eu não lembro. Aí, o Pedro chorando assistindo esse podcast. O Pedro comentando. Você lembra de mim? O Pedro agora com 24 anos. Ué! Nossa! O Pedro deve estar com os 23 agora já, velho. Nossa. Chocada. Mano, o meu também foi embaladinho assim, um péssimo. Nossa, foi muito... Porque eu não era que nem você, tipo assim, ah, tipo, de não... Você falava que você nunca tinha beijado ninguém pra suas amigas, né? Eu não precisava falar, né? Elas sabiam. Ah, eu falava que eu beijava foda! Você falava? Nossa, inventou. Já beijou na boca? Só hoje? Eu falava que beijava foda. Aí, nossa, que mentira. Foi na primeira baladinha assim, tinha uns... Mano, acho que uns 12 também. Aí, tinha uma menina, pá, todo mundo olhando, a mesma menina, muito bonita assim. Aí, nossa, ah, contou, vai lá, Couto, chega nela, mó bonita. Calma, relaxa, pá. Não, não faz, meu tio. Como assim, mó bonita? Falei, não vou, não vou. E eu, mano, fugindo dos meninos, né? Pra não ter que chegar nela, pra não ter que chegar em ninguém. Uhum. Eu, ah, onde você tá? No banheiro. Não, fui no banheiro, peguei duas já. Fui no banheiro aí, que foi três. Ah, só agora, só na saída pro banheiro já foi três. Nossa, nossa, aí, você mentia demais. Infernizaram. Falei, ah, mano, tá bom, vou ter que ir, né? Foda-se. Aí eu cheguei. Eu não cheguei, na real. Eu falei pro meu amigo lá também, né? Aí ele foi lá, ajeitou. Mano, e eu não sabia se você falava alguma coisa antes, porque já tava certo. Ela falou, pode te ver já. Eu não sabia se tinha uma pré-frase. Uhum. Antes. Então eu cheguei... Uma frase de efeito. E eu não sabia se eu falava, se eu ia... Aí eu fiquei uns 3 segundos assim, ó. Só de pescocinho. Aí, mano, eu beijei ela, mano, uns 4, 5 segundos. Saí. Aí beijei a testa dela, uma bochecha. Fiz uma cruz. Falei, não, valeu, vazei. E fui embora. Não, eu saí correndo pro banheiro. Ah, ele, assim, ó, ele saiu, falei beijar, que amei. O pai era foda, e já voltei grandão. Falei que o pai beijava. Não, depois que eu terminei de beijar, eu fui pro banheiro. Tipo, eu fui correndo pro banheiro. A menina nunca mais vai ter beijado. Amei. Eu sei, mano, eu batizei ela. Batizou, mano. Moleque, nunca mais deve ter beijado essa menina. Não, ele jura que ninguém percebe que ele nunca beijou, né? O que eu vou ter? Os meninos comemorou comigo? Aham. Eu botei enorme. Aham, com certeza. Entendi, então. O de vocês foi aonde? O seu, Alan, quanto o seu? O meu foi com uma pessoa que eu gostava mesmo. E foi tipo assim, a gente já tipo, ficava de casal. De casal. Ah, entendeu? Então foi. Mas foi aonde, tipo, local? É, aonde, contexto. Foi no cinema. Ah, irmão também! É sempre cinema, né? Quando... É tudo escuro, você não olha pra cara da pessoa, tudo bem. É. Nossa, sabe o que eu lembro? Que eu tava suando muito. Eu saí de cinema, mano. Primeira coisa que eu vi no banheiro, nervoso. Não, e a hora? Eu não sei se eu vou no começo do filme, se eu vou no meio do filme, se eu vou no final do filme. Foi como? Você que chegou nela? Eu não lembro muito bem, velho. Eu sei que foi, tipo, muito natural. Tipo, não foi nada forçado. Mas eu lembro que eu fiquei muito nervoso. Tipo, muito, muito nervoso. Ele suando! Da Jazz também foi no cinema, então. Foi. Mas, tipo assim, é o date básico de quando você mano, tá... top 3 é cinema, escola e matinê. Escola? De primeiro beijo. Escola? Assim, muita na escola. Escola. Na escola. Corredor, escada, na escola. Ah, que corredor, seu louco? Escada? Não, corredor, é todo mundo escada, vê. Corredor. No corredor. É os inspetores. Não, tinha sim, gente, no batismo corredor? Que se beijava. Ah, não, mas não é primeiro beijo, né, mano? Ah, verdade. Primeiro, pô, primeiro beijo, beijo você marcar no corredor do colégio com a galera, não, você, tem que ser, beijo... você tem que bater muito no teu peito ali. Realmente, realmente. Você tem que estar muito grande, tem que estar muito confiante no bagulho. Você tem que ser muito pico. Concordo, concordo. Que isso? Bom... Podemos encerrar agora e ir para a Twitch ou ainda não? Então vamos ler um pouquinho de chat, por enquanto. Oi, é, aproveita 5 minutos aí. É, gente, manda um faca amoroso aí, que a gente tá nessa vibe. Gente, acho que eles não estão vendo os comentários no YouTube. Estamos vendo sim. Estamos sim. Sim, estamos. O meu foi na frente da minha casa. Nossa. Torcem para qual time? Corinthians. São Paulo. São Paulo. São Paulo. Mas eu não torço, porque eu não assisto... Nada. Ok. Ô, Jess, fala um jogador de basquete, ó. Cristiano Ronaldo. A Jess tá me deixar no vácuo. Jess, tô com a minha mão aqui, ah. Gente, bater de novo. Segunda vez aqui na próxima. Nem é tentar mais. Perda, que eu tô tão focado no chat, gente. Manda beijo pro Calmes Geon. Calmes Geon. Ah, eu conheço, tá? Esse FC eu conheço. Um beijo. Alan, você ainda grava vídeo pro canal do YouTube? Meu Deus. Eu gravo, agora só volta a postar e editar, velho. Cara, ele tem uns vlogs de 6 anos atrás que tem, ele gravou com mesmo, isso. Tipo assim. Tadá. Vamos fazer ele é um 10 mais, vai ser muito legal. Ah, bora. Ele é um 10 mais. Mandem nossa, aí, mandem. Ele é um 10 mais, ou ela é uma 10. Ah, a gente já põe no mesmo. Ela é um 10 mais. Qualquer coisa a gente pode montar também. É. Alan, lembra de mim do Marilac? Oxi. Lembra, paizão. Ele falou comigo. Um beijo pra Negrini's Girl. Ele é um 10 mais. Vai, gente, manda ele. É um meu 10 Deus. Mais. Lance, shipa a Jesse Couto.
Shippo. Beijo, Gabi. Todos os nossos convidados shippam, né? Shippo demais. Nossa, ninguém tá mandando. Vocês já passaram por algum momento muito difícil em um relacionamento? Nunca tive relacionamento. É, eu também não. Nunca namorei. Tipo, namorar mesmo? Namorar não. Eu nunca namorei. É, mais ou menos. Eu namorei. Ele confuso. Mais ou menos. Mas a Jessie já. Meu Deus, já. Eu perdi meu bebê e meu BVL com 4 anos. Com a mãe, né? Ah, vai se fuder. Ele é um 10, mas te deixa no vácuo. Ele é um 10, mas te deixa no vácuo, só pra ouvir no microfone. Zero. Mano, ele é um 0. Ele é um 0. Porque ele é um 0. Não fala contigo, pô. Nossa. É. Eu já não respondo ninguém. Ele não te quer. É isso que... Ele é um 10, mas ficou com sua amiga. Nossa. É, gente, eu tô acostumando. O quê? Como assim? Você tá, mano, buscando... Você só tem amigas salaricas, como assim? Nossa. Não, é que tipo, era um negócio meio compartilhado. Quem? Quem que é? Compartilhado? Não posso falar ela ainda. Eu quero saber também. A gente conhece? Todos conhecem? Para, gente, agora eu tô muito curiosa. O pessoal do chat deve estar aqui. Todos conhecem? Não sei. Quem que é? Conta pra mim, conta pra mim! Sabia aquele cara. Caralho! Pois é, mas tudo bem, tá tudo bem, ah, tudo bem. Tá, entendi. Mano, eu acho suave até, mano. Faz parte, mano. Faz parte. Mas não foi. Era uma coisa compartilhada, como... era uma coisa compartilhada. Ele é um 10. Me chama pra conversar pelo Insta ou WhatsApp, mas não fala comigo na escola. Pô! Nossa! Mano, mas aí depende, pode ser vergonha do moleque também. Eu já fui esse cara, mano, eu acho. Eu também, por isso que eu me identifiquei. É falta de atitude esse negócio. É vergonha, mano. Mano, você tá com vergonha? Gente, eu não tô mais com vergonha, minha vergonha já foi embora. Ele é um 10, mas é meu melhor amigo. Então é um 12. É, sim. Manda um beijo pra Isabela, um beijo pra Isabela. Beijo, Isabela! Eu gosto, ele é um 10, eu tô gostando de um menino. Ele é um 10, mas alguém bota aquela pergunta. Aê, zumbi! Zero! Teve uma pergunta. Eu. Tipo, ele é um 10, mas, não tem atitude. Depende de quantos anos você tem. Nossa! Não, ele é um. Ele é um 6. É, ele é um 6, ele acho. É um 6. Ele é um 6. Tipo assim, é porque pode melhorar, mas. Por enquanto, tipo, ele é um consegue seis. Mudar depende, isso. Né, Gabi? Se você tá no terceiro ano também, coitado da criança, do moleque também, né? Pretende ter filho? Eu quero ter filho. Mas meu sonho é ter uma família, velho. Eu quero, tipo, eu quero construir minha família. Meu sonho é ter uma família. Um beijo pra Grazi. Nossa, tem muito FC meu na live. Aí todo mundo... Ai, vamos dar um beijo pro PDL. PDL é meu grupo de amigos. Ele é um 10, mas me esconde dos amigos. Mano. Tipo, não quer assumir? É. Pros amigos. Nossa, assim. Nossa, suspeita, isso é um red flag. É, total. Isso é muito red flag. Ele é um 10, mas finge que eu não existo na frente dos outros. Eu faço muita questão. Ele mano. É um cuzão. Não, deixa eu falar uma. Ele é um 10, mas os amigos dele são muito merdas. Mano. Desde que ele não seja um merda. É. Nossa, eu fico pensando, tipo assim... Tipo, se ele não, se ele não for virar um merda... Pensando, será que os amigos dele são, tipo, muito ruins? Aí ele é assim também, tipo, só que no off? Você nunca vai saber. Ah, eu já fiquei com esse pensamento também. Não é? Tipo, mano, depende, não se a pessoa não deixa se levar por isso, tá ligado? Não sei, hein? É que tem aquele ditadinho também, né? Diga com quem tu andas que eu direi. Eu já gostei do namorado da minha amiga. Minha filha, tá tudo bem. Ele é um 10, mas é mentiroso. Mano, pra mim, mentira é o bagulho que eu mais não... Odeio. Não, odeio. Tipo, não, odeio. Não tanto, tá ligado? Sim. Por isso que pra mim não... É a pior coisa. Tipo, não funciona. Não, ele é um não 10, dá. Mas mora longe. Putz. Nossa. É. Tipo assim... E aí, Alan? E aí, Alan João? Mano, ó, deixa eu falar uma coisa. A minha prima, ela namorou... Tipo, por muito tempo que se casou, tá ligado? Um ano atrás. Então, eu via o bagulho e não acho que distância é um problema. Mano, Pandoca e... É, e o... É, Zumazouki... Eu não vejo distância como problema nenhum, mano. Tipo, nenhum. Não acho que é um problema. Mas, tipo, depende muito se a pessoa... Das pessoas que você tá se relacionando, puta, sabe? Puta, violeta fora. Ele é um 10, pequeno. Mas prefere a minha amiga. Eu não consigo. E ali embaixo, alguém? Eu tô gostando de um menino e... E ele também gosta de mim. Como eu faço para chegar nele? Eu estou gostando... Pô, você já tá no mais fácil aí. Você gosta dele, ele gosta de você, mano. Acabou. Pronto. Já tá no mais tranquilo aí. Não, mas ela chega antes ou ele chega antes? Isso... Mano, você vê que... Eu, Lana, ia esperar ele chegar. É. Justo. Eu ia esperar ele chegar. Eu também. Porque se você gosta dela, eu também... Ou já, mano, manda uma amiga sua dar uma agilizada ali nele.
Um beijo pra Yasmin. Dá um empurrãozinho. Um beijo pra Yasmin. Beijo. Bom, gente, o programa está indo pro fim. A gente vai pra Twitch agora, que é o Close Friends, né, gente? Nós vamos conversar com vocês lá, fazer umas brincadeirinhas. Então... Tem o link aqui na descrição, né? Tem? Eu acho que tem, porque a última vez que eu vi tinha. Então é isso aí, só clicar aqui embaixo. É isso aí, gente. Vão pra Twitch, que lá a gente vai continuar conversando com vocês. E como entra menos gente lá, a gente consegue dar mais atenção pra quem comenta no chat e tal. Então, vamos pra Twitch. Vamos bora pra de Twitch! Twitch. Vamos pra... Muito obrigada por terem aparecido aqui. Tá fazendo isso. Um chifre em mim, Alan? Não, é pra ser paz, assim, mas... Beijos! Beijos! Beijo!